viagem, uma casa, onde você possa morar. Imagine um emprego em que goste de trabalhar. Imagine um salário justo pra poder gastar. Imagine um hospital pronto pra te atender. Imagine uma escola onde você possa aprender. Difícil. E aposentadoria pra com os velhos conviver. Eu sei, você acha isso um sonho. O que devia ser normal? Cada um que lute por seu próprio estado de bem-estar social, neoliberal. Imagine uma creche para dos seus filhos cuidar. E um meio de transporte confortável pra se andar. Eu sei, o que parece hoje um sonho, no socialismo foi real. Pois quando alguém perde tudo, quem sai ganhando é o capital. Imagine, Lenin.